Oi, meus amores, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui pro canal. Bom, gente, o vídeo de hoje eu vou gravar é um pouco de tudo que eu vou fazendo hoje à noite. Agora, gente, já são 6h20 da noite. Tô preparando um jantar especial em comemoração à chegada da nossa placa, que tá lá, ó, gente, ela ali, tá lá, linda, maravilhosa, perfeita. Gente, a janta de hoje especial vai ser uma lasanha. Eu já fiz, eu preparei a lasanha mais cedo, na parte da tarde, né, porque eu fiz a lasanha para o almoço. Sempre que eu faço duas lasanhas. Aí eu fiz pro almoço e pra janta, só que a da janta eu não assei, deixei pra assar agora de noite, porque aí a gente come ela quentinha e como é um jantar especial, né, vale a lasanha quentinha, né? Aí eu tô passando roupa também, passando roupa não, gente, passando só os uniformes, que os meninos trabalham e tudo. Aí deixa eu mostrar aqui, gente, como que tá a cozinha aqui agora, né? Agora de noite que eu vou organizar ela pra poder começar já a fazer a janta. Gente, tá assim, ó, tá vendo? Tá tudo escuro. Escuro, mas tá escuro mesmo. Aí aqui, ó, ainda tem pão, margarina aqui na mesa, porque os meninos vão chegando e aí vão merendando. Aí o último acabou de merendar, tem pouco tempo. E é pão de sal mesmo. Eu comprei pão quentinho, pedi pra André comprar hoje de tarde. Congelador, porque aí amanhã, na hora do café da manhã, ele tá fresquinho. Vou guardar a margarina também, aqui tá a garrafa de café. E eu tirei o forno dali. E coloquei ele aqui, ó, nessa parte aqui. Tem até uma sobra de lasanha lá do almoço, ali também. Aí eu coloquei o forno aqui porque a André ainda não arrumou a tomada para poder ligar o forno ali. Na pia tem umas panelas. Tirei alguma sobra de comida, alguma coisa das panelas. E aí já coloquei as panelas aqui para me lavar. Porque aí amanhã de manhã não tem panela suja, né? Não fica um monte de panela suja, mas ó, a pia tá limpinha aqui, fogão tá limpinho, ó, quem tá aqui, gente, toda vez que eu começar a gravar, ele vem aqui, ó, tá vendo, gente, aqui, ó, o fogão tá limpinho, aqui, ó, ai, gente, aqui a placa maravilhosa, ó, que linda, não me canso de olhar, toda hora eu tô olhando pra ela aqui, ó, ah, deixa eu acender aqui a luz, e eu fico aqui assistindo a novela das seis, eu tava assistindo, cadê? Ah, olha a Anissete Bruno, nossa, dá uma dó quando eu vejo ela aí na novela. Aqui, ó, quem veio aqui. Ah, gente, aqui, ó. Tava passando roupa aqui, ó. E só ficou só essas camisas aqui, ó. As do Pedro e esses uniformes aqui do Marcelo. Acho que tem uns quatro uniformes aí e umas quatro camisas pra mim terminar de passar. Mas tá tudo limpinho aqui, ó, gente. Tudo organizadinho aqui a cozinha. Gente, eu não sei vocês, mas eu é assim. Eu fico aqui, aí eu fico lá assistindo. Termino uma parte da novela, aí eu corro pra aqui pra cozinha, aí eu lavo o prato, aí eu coloco o arroz no fogo, e aí eu volto lá de novo pra assistir quando começa, eu fico só escutando. Na hora que começa, eu já saio correndo, porque se não for assim, a gente nem consegue assistir e fazer a janta, porque senão, quando termina a novela, já é hora todo mundo jantar. E aí, se a gente não dividir, não assistir e arrumar janta, essas coisas, não tem como assistir, não tem como acompanhar a novela. Então, a gente que é mãe e dona de casa tem que se virar nos 30, se quiser até acompanhar uma novela. Ah, eu tô aqui com a blusa bonita, ó, que eu ganhei da nossa amiga aqui do canal, mas não posso falar o nome dela, quase que eu falo o seu nome, e eu não posso falar, eu tô com ela aqui. Gente, eu sou apaixonada nessa blusa, sério, eu amo de paixão essa blusa que ela me deu assim. Tô até procurando aqui nas lojas e tudo para me ver se eu encontro dessa blusa aqui para me comprar para mim, porque olha lá, ela é muito, muito linda. Muito, eu me sinto tão chique, tão assim, tão maravilhosa quando eu tô com essa blusa, que eu, se eu pudesse, eu usava ela todo dia. Sério, eu já fico até com vergonha, porque às vezes eu vou sair para resolver alguma coisa, eu vou com essa blusa. Quando é depois que eu vou, eu visto de novo, aí eu fico até pensando, poxa, será que o povo percebeu que eu tô andando só com uma blusa só, que eu nem me toco, vou lá e pego, porque eu gosto mesmo dela assim, ela cai muito bem assim. É incrível como que a pessoa tão longe, vendo a gente por a TV, que fala que pelo celular, por toda a imagem muda, e saber assim, perfeito, gente, assim, até no braço e tudo tá perfeito. Então, gente, vamos deixar de enrolação e vamos arrumar logo aqui a cozinha rapidinho aqui pra começar já a fazer nossa janta, né? Porque agora já deve ser umas 6h40, né? Deixa eu ver direitinho, conferir. 6h40, gente, 6h39. Então, vamos lá.
Gente, a lasanha foi essa aqui. Eu fiz duas, como eu mostrei, a outra que estava no forno, eu já tirei, já coloquei até na geladeira. E eu já vou colocar agora essa lasanha aqui, ela é de frango. Eu já vou colocar ela já para ir assando, que aí como vai demorar uns 30 minutos para assar, aí eu vou dar tempo de eu organizar aqui a cozinha e fazer o arroz também. Aí eu já vou já ligar aqui para pré-aquecer o forno. Agora aqui eu vou deixar ele pré-aquecer em cima e embaixo também. Acho que é 200 graus mesmo, ó. E aí depois eu coloco a lasanha. Enquanto isso, eu vou lavar aqui essas panelas, tem mais panela, e desocupar, né? Lavar aqui a panela de pressão, porque eu vou fazendo o arroz também. Outra coisa, sempre que eu mostro que eu congelo pão, eu vejo vários comentários me perguntando como que eu faço para descongelar, se precisa colocar em alguma coisa ou tudo assim. E não, não precisa colocar. Assim, como meus meninos acordam sempre 6 horas, para tomar café. Aí, assim, eu venho, eu acordo 5h50 por aí para fazer o café, para quando eles acordar o café já tá pronto e todo. Eu já retiro o pão todo do congelador. E aí, assim, como não dá tempo de descongelar, porque eles tomam café em seguida, aí eles descongelam no micro-ondas, né? Só que o micro-ondas que eu ganhei, né, gente? Quando eu não tinha, eu acordava 1 hora, eu colocava, sei lá, para alarmar 1 hora, 2 horas mais cedo, e aí eu tirava, e aí descongelava normal assim, e aí quando eles acordavam já tava prontinho. Mas como tem o micro-ondas agora, aí eu faço assim. Mas os que acordam já 7h30, 8 horas, os que não trabalham, já pega o pão já fresquinho ali, já descongeladinho, sem problema nenhum. No caso, quem não tem micro-ondas, pode tirar e deixar assim descongelar, gente. Naturalmente que descongela e fica perfeito. Então agora, gente, lavar os pratos. Lavar. We used to watch when the sun goes down. We used to talk when the lights go out. Gente, já lavei o que faltava lavar, né? Era pouquíssima coisa mesmo. Deu uma limpadinha na pia já. E agora a panela eu não vou nem guardar, porque como eu vou usar ela agora para fazer arroz, eu já coloquei ela aqui no fogão mesmo. E, ó, a lasanha eu já coloquei. Olha lá, gente, como fica bem acesinho. Agora, o que eu tô achando estranho é que na parte de baixo, parece que acende menos, ó. Embaixo tá assim e em cima tá mais acesinho, mas eu não sei. Depois eu vou até perguntar a André, chamar a André pra saber se isso aí é normal. Ou é porque já tá dando algum problema no forno. Não sei, eu tô morrendo de medo desse forno dar problema. Coloquei arroz no fogo já, né? No caso, daqui a 1 minutinho, né? Pegou a pressão. 1 minutinho eu já desligo e o arroz já fica pronto. A lasanha eu desliguei o dourador. Eu tinha até esquecido, gente, que eu podia nem ter ligado ele só depois.
Aí eu deixei só na parte de baixo, aí parece que ficou mais forte depois que eu deixei só na parte de baixo. Aí depois eu ligo a parte de cima do dourador, só pra dar uma douradinha. Quando tiver faltando uns 5 minutinhos pra terminar o tempo, aí eu ligo de novo. Enquanto não tá, o arroz não fica pronto e a lasanha, eu vou vir aqui, vou terminar. Acende aí a luz, Gabrielzinho. Fala, meu bem. Obrigada, porque quando você não tá aqui, Gabriel, é ruim que eu que tenho que ir. Você já deu oi? Oi, gente. Quem tá ali? Você, Andrezinho? Oi. Aí eu vou terminar, gente, aqui de passar essas roupinhas aqui, esses uniformes e essas camisas. Até esqueci, né? Nem vi. Quando eu fui começar a passar as roupas, eu lembrei. Foi que eu vi aqui como é que tá a situação aqui em casa, ó. É assim, ó. Tá purinha aqui, deitada. Tem que deixar essa parte aqui, que é só dele. E ali é Hannah que tá no puff, ó. Deitadinho aqui, onde é que ele fica. Por que que ele fica aqui? Porque a janela é aqui, ó. E aí vem um ventinho, vem uma coisa assim. Aí ele fica deitadinho aqui, ó, também, ó. Tá vendo? Tá dormindo. E aí de quem acordar ele, que ele fica bravo. Já passei as roupas aqui, as camisas. Na verdade, eu falei que era rapidinho, pouquinho, terminava. E eu também já desliguei. Ei, André, onde é que você vai entrando aí? E eu também já desliguei o fogo do arroz. Vou até olhar como é que ele tá. E a lasanha desligou e eu aumentei mais um pouco, mais minutos, porque não ficou pronto. Aí eu liguei mais 10 minutinhos para me ver se vai ficar pronto. Eu vou até olhar o arroz também. Pra mim ver se já ficou pronto, se já saiu a pressão. E ó, gente, quem tá aqui, ó. Cadê? Vem pra cá, porque aqui a luz fica boa. Aí, eu dei uma peitada ali, André, uma trombada. Olha aqui, André. E ó, André tá com a camisa, Não, tá vendo? eu sei que você é baixinho, não quero você fazer assim pra ficar do meu lado. Não, Eu baixo. ah, tá. Ah, André tá Dando baixinho. uma de alto. Eu sou mais alto que André você, tem bem. 1,70 m E e dois. eu. 70 purinho. Purinho. Se você começar a falar que tem 1,72 m, eu falo que você só tem 1,69 m. Mas tem mais. Fala a verdade. Vai Eu olhar pra mim antes de tenho, falar. gente, 1,67 m. E 5. E 7, dependendo como eu tiver na postura. Aí Você eu ligou fico. em cima, não? Liguei não, daqui a pouco eu ligo Ah, pra tá. dourar. Entendi. Aí, dependendo da postura, eu fico com 1,67 m e ele tem 1,70 m. Não gasta postura nenhuma. E ó, Rafael, tá com a camisa do Maverick, e assim, ó. Meu cusquinho tá ali. André ama essa camisa. Rafael até comentou, André, esses dias no vídeo. Falou assim, André, cadê André e a camisa? André ama essa camisa. Essa é a do Fusquinha, que foi presente, gente. Assim, para quem não sabe, foi presente da Érica e do Rafael, que presenteou o André com essa camisa. E a Érica tem canal, Érica Harumi. A minha eu ganhei de presente também, só que a pessoa que mandou não tem canal, mas também ela não quer que fale o nome Eu não usei dela. aquela Ainda maquiagem. não, André, não, não usou no vídeo, mas você já foi para o Ah, supermercado, já foi para todo lugar com ela também, mas no vídeo não, pelo menos não percebeu, né? Então, gente, agora eu vou olhar aqui o arroz, ó, saiu a pressão já, ó. Vou ver como é que tá, porque esse arroz é novo também, o arroz novo que eu comprei. Eu nunca tinha usado desse arroz que eu comprei hoje. Eu vou ver se ele é bom, porque eu comprei com medo, isso para mim testar, para mim ver se é bom. Então, agora eu nunca tinha usado essa marca de arroz, nem tinha visto ela de jeito nenhum. Você fala com a mão? É, me expressando, eu gosto de me expressar assim com a mão. Com a mão? Sim. Como Vamos é que olhar você o fala no arroz. estudo para traduzir a Eu letra não assim? entendo. Mas você quer fazer presente que você já traduz com a mão, É tudo que você fala? verdade, vamos olhar o arroz, né? Pode. Gente, eu vou abrir aqui. Oi, bebê. Ah, quem chegou? Ó, Oi, quem chegou? filha. Vamos, André, abrir aqui pra gente olhar como é que é esse arroz. Bom, já vi já de cara que ele é bom. Só de olhar aqui eu já percebi que ele é ótimo, perfeito. Hã?
É, ó, só me olhar, André, ó, tá vendo? Sério? Aqui, ó. Eu vou arrumar essa tampa aqui, tá? Ah, queimou assim? Ó, aqui, gente, ó. Perfeito, o arroz é muito, muito bom. Você conhece isso também, tá? Sim, André, aqui. Quem é que vai dizer que um arroz desse aqui tá ruim desse jeito? Maior olha assim, Ó. é a Quem é que vai falar que esse arroz aqui tá ruim? Só cozinha, Agora aqui é só esperar a lasanha ficar pronta também, ó. Acho que agora é hora de ligar o dourador já, a partir de cima. Aí eu vou ligar agora. A lasanha já ficou pronta, já desliguei, gente. E agora uma coisa que eu vou fazer, que eu nunca fiz na minha vida, eu vou fazer, gente, vai ser assim, eu vou montar a mesa, vou fazer mesa posta, vou colocar uns joguinhos, assim, aqueles joguinhos que eu não sei como é que chama, é jogo americano, gente? Não sei como é que chama. Eu só sei que é aquele joguinho que a gente coloca assim na mesa, eu vou colocar, vou deixar ela toda arrumadinha assim, porque hoje o jantar, gente, é muito, muito especial, né? Comemoração à nossa placa que chegou aqui. E eu sei, assim, que vocês vão amar, né? Vão gostar demais de ver a gente montando a mesa, porque vocês sempre falam, né? Marcela, monta a mesa e tudo. E aí, agora eu vou montar. Vou colocar esse aqui no meio, né? Panela aqui. Ó, gente, já terminei de colocar a mesa. Aqui eu sei, gente, que não tá certinho, que tem algumas coisas assim que tá errada, que não tá, tipo, não tá no lugar, os talheres, essas coisas assim, que eu não sei, mas eu fiz o que eu pude fazer e assim, o que importa foi que eu fiz com carinho e que a comida tá boa. E, gente, agora já são 8h14 e eu tô muito, muito satisfeita, assim. Com a mesa montadinha assim, eu acho que vai virar rotina de eu sempre, pelo menos uma vez na semana ou duas, eu colocar a mesa assim e tudo, porque fica muito bonitinho, chique, não sei, parece que fica tão familiar, tão assim, não sei, eu sempre acho bonito, muito lindo mesmo nos vídeos. E hoje foi a primeira vez que eu fiz mesa posta, coloquei e arrumei, agora eu tô achando muito bonitinho, portanto que eu fiz de todo meu coração, gente. Chamei até André pra ver, que André não viu ainda, André, ele veio aqui, eu tava começando. Você tá onde? Meu Deus do céu, onde, gente? Que será que ele ia estar, tá, né? Aqui assistindo, O que Six. o Simpson. Meu Deus do Six céu. million. A mesa aqui que eu coloquei, ó. Ficou Ficou bonita, não ficou? Olha lá. Bacana. Aqui, ó. Vamos comer agora? Legal. Vamos jantar? Já é oito e pouco já, né? Já Vamos tá na jantar? meia-noite. Jantar? Não, André, 8 horas, hora da Ah, é? janta mesmo, que essa hora, gente, André já queria estar era dormindo. Não, Zé, não é assim tão cedo. Comer Uai! junto com as galinhas. Aqui junto com as galinhas, vocês não vê não? Aqui eu não sei de onde que é que tem um galo Galinho. um galo que começa a cantar, a hora que ele canta é 9 horas da manhã, ele não canta madrugada de jeito nenhum. Mexer em juízo. Sim. Thank you.
galera? Se servindo? Tá, tamo servindo sim, viu? Passa pra cá. Aí a gente tem que ficar por aqui mesmo. Sinto muito. Já coloquei aqui a minha janta aqui. Coloquei um pouco de ketchup. Foi só eu aqui, eu sou a estranha que coloquei ketchup. Nem Mayra, nem Gabriel, mas... André, ninguém colocou ketchup. Não, porque você que não viu do Pedro, hein? Pedro faz o molho, né, André? O Pedro joga tudo mesmo assim. Fica. Mayrinha não quis também o ketchup, mas ó, gente, com uma fatia da lasanha. A lasanha ficou muito, muito bonita mesmo. Olha aqui, e agora eu vou jantar aqui, né? Os meninos, os outros, não colocou ainda. Vou ter que parar de gravar pra poder eles virem colocar. Fica com vergonha. Fica com vergonha mesmo. Aí... E a coca tá boa? Tá geladinha? Uhum. Joia demais. Porque a fanta do menino tava boa demais, né? Tá, André. Você viu quanto que o povo tava comprando, Fanta lá? É. O queijo também é bom, André. Esse queijo ele derrete bastante, você viu? Você viu? E tem um queijo que não derrete, né? Eu não falei pra você que ele é bom? Ele é um queijo muito bom. Ele é. Ele derrete bem. Muito bom mesmo. Olá, não tô falando? Mas eu sei, nunca pega, André, nunca. Mas é sério mesmo, nunca pega. Galera, se você não tá vendo o carinho que tava aqui, é porque ele tá lá assistindo, tá? Ah, Gabriel? É. Ele tá, mas depois não tá, olha. Uhum. Ele foi de ketchup também, tá vendo? Não é só eu? É. Mas Pedro é o que mais. Uhum. Ele põe molho. Ele faz o arroz e vira o molho com o ketchup. Uhum. Mas é incrível esse queijo. Uhum. Passei de novo. Vai copa aqui, né? Você sente o gosto dele. Aqui, esse é pequeno. Nossa senhora, André, sério. Então o Dedé pegou o maior que tava aí? Ele não tava gravando não. Tá, vou gravando. Então, vou levar a garrafa agora. Você também está bem grande, né? Não entendi não, viu? Não, pra que você tá grande? Não, André, se... não. Não quero dormir isso, não. É a coca que a gente é assim. Lembra? Fiquei. Aí, Ana. Que deu esse joguinho aqui pra ele pra pôr a mesa. Esses aqui, né? Uhum. Quatro desses, é porque eu não achei o outro. Eu sei onde tá o outro. Tá onde? Não, tá onde? Ah, tá onde, André? No guarda-roupa. É. Aham, no meu de lá, né? É. Um pequenininho desse, né? É isso! Tem até um copo. Eu vou mostrar. Eu vou mostrar que eu sei onde tá e vou lá buscar ele. Nossa! É. Você vai buscar? Vou. Você vai mostrar que eu sei onde tá. Já vou. Venta não. Você vai buscar o paninho. Vou buscar. Não sei se você pegou, se tivesse visto, tinha buscado ele. A gente já jantamos. Eu fui olhar pra Purim, que tava chegando aqui, ó, e me confundi que ele vai subir aqui na cadeira, ó. Ele vai subir aqui agora mesmo. Aí todo mundo já jantou. Ó, gente, aqui arroz.
sobrou quase nada de arroz. Ó, André olhou aqui, ó, e falou assim: eu vou buscar o outro, o joguinho ali, ó. Ele falou assim: eu sei onde tá o outro, porque o outro tava sumido. E Eliana, André, mandou quatro joguinhos desse, quatro paninhos, Isso. Ela descuidou desse aqui, tá, Eliana? Não, André, porque como eu mudei os guarda-roupas, tirei as coisas do outro guarda-roupa, aí não achei esse daí ficou junto com as outras coisas. Ele tava lá no barco. É, esse aí é do meio. Ah, ele vai pôr, né, não, não, vou pôr não. Aí André falou assim: eu sei onde tá o outro. Ó. Aí foi buscar. E André, como eles são lindos, tá vendo? Tava bordado. Lá. Tava dobradinho lá, tá vendo? Tava guardadinho. Ah, que foi? Aí aqui, ó, é bordadinho, André, tá vendo? Todo assim, ó, bordado. Tá bordado a mão. Né? É, a mão, André. É lindo demais esse jogo. Aí dá até dó de usar ele, ó. É moranguinho, não é não? Ou é flor? É, parece que é. Aí eu peguei um joguinho que combinasse mais, ó, com esse aqui, pra poder combinar mais, pra poder montar, pra dar mais a aparênciazinha de ser um joguinho. Né? Isso, aham. Uhum. Agora aqui eu vou colocar essa lasanha na geladeira, guardar tudo aqui. É. Tchau. Então, dá o like nesse vídeo, né? É, dá o like. Nos outros também, que não deu. Nos outros que não deu. Vai dar, né? Então é isso, gente. Eu vou finalizar o vídeo por aqui. Espero muito que vocês tenham gostado do vídeo, gente. É assim, eu fiz esse vídeo com muito, muito carinho e assim, gratidão também por tudo, gente. Assim, gratidão por todo o carinho. E olha lá, toda vez que eu tô aqui, eu fico olhando pra ali e vejo a placa, gente. E vejo a nossa placa ali, ó, que representa todos vocês, representa todo o carinho que eu sinto por vocês e todo o carinho que vocês sentem pela gente aqui. Então é isso, gente. Fiquem com Deus. Que Jesus Cristo o abençoe grandemente a vida e a família de todos vocês. Um beijão no coração de todos. Muito, muito obrigada pelo carinho, gente. Fiquem com Deus. Que Deus abençoe sempre a vida de cada um de vocês. Tchau. Fiquem com Deus.